Una colônia, né? Graça. Graça? Uma colônia. Inocular, pô. Ah, pô, inocular. Inocular, pô. Vamos atacar, pô. Napenda, pô. Até na minha pia, napenda, pô. Matheus, eu tô na área, eu fico em mim. Na cunhona. Na cunhona. Na cunhona, juice, hein? Vai adiantar com o letrinho. Vai adiantar com o letrinho. Pênalti. Mãe, que...
Unataka juisi? Unataka juisi? Graça, olha o que come com isso. Niko na cheka sika hivi hapo. Onyesha huko, onyesha huko nini niko. Usiguse. Isiguse. Ei, não com visor aqui no tudo. Graças a visor. Yeah.
Ni WhatsApp eh? Mita e poi ho fatto un tagliasso, non mi ha pendenza.